guess it's been a while since I fell in love. But after last time, don't wanna mess things up. You're so beautiful, and I can't deny my heart is always with you. My head's always stuck in time. Love, let me go, cause I've been holding on for far too long. I've been fighting and keeping strong. Now you just gotta let me go. Time, wash away every feeling that can cause me pain. All these memories I can't escape. Can you let them all wash away? Let it all wash away, cause I don't wanna feel the pain. Chegamos em Roboche, uma ilha turística aqui no México. Saímos de Cancún, demoramos mais ou menos umas 3 horas para chegar, não ficou tão caro assim. Gastamos R$150, fizemos um percurso, como eu falei, 3 horas. Saindo lá de Cancún, primeiro pegamos um busão. Busão de linha, e é fácil, porque em Cancún só tem duas linhas, o R2 e o R1. O R1 que te leva até a estação AVE, e a gente pagou 12 pesos, deu menos de $1, mano. Ficou baratinho. ADO. Então, eles chamam de ADO. ADO Station. Aí chegando na ADO, compramos um busão intermunicipal para Tiquilá. Aí o intermunicipal deu cerca de R$85, porque foram $15. $15, 306 pesos. Rapidão, aí chegamos aqui, pegamos um ferry para atravessar. O ferry ficou $10. Ferry $10. Então assim, tudo. Do busão até a estação, da estação até Chiquilá, Chiquilá atravessando o ferry, R$150 por pessoa, tá muito legal. Pegamos um Airbnb aqui, por que não pegamos hotel? Porque, cara, a ilha é muito gracinha, é muito grande, a gente anda uns 15, 20 quilômetros por dia. Muito, gente, Léo, sério, meu, eu tô até com meu dedo tá, sério, acho que deve ter, sei lá, eu chutei hoje, eu tô com ele machucado. Mas aí a culpa não é minha, né, você que é meio topeira. Mas é isso, então a gente anda bastante aqui porque a ilha é bonita, então você vai para um lado, você vai para o outro, o centrinho é mó gracinha, então eu vou mostrar um pouquinho aqui para vocês. Aqui não é o Mar do Caribe, tá? Aqui é o Golfo do México, então a água não é aquele azul cristalino, tá? É um pouco mais esverdeado, mas ainda assim é bonito. A gente chegou aqui no primeiro dia, pegamos chuva, hoje o tempo abriu um pouquinho, vamos ver amanhã se tu tiver bem, se a gente tiver sorte, aí vai fazer um dia bonitão e aí vai ser muito mais legal. Aí se liga no visual daqui, ó. Love, just let me go, cause I don't wanna feel the pain of holding on and keeping strong. So now I'm moving on. I don't wanna feel the same, so love, just let me go. Ela é uma ilha toda de terra, chão de terra. Então é muito gostoso porque você não vê carro, então todas as pessoas se locomovem ou de carrinho de golfe ou de quadriciclo, então é muito legal por isso. É terra por tudo, então terra, areia, né, na verdade, do mar. Então é muito vibes, é muito gostoso, porque você sente bem em contato com a natureza. Os bares são todos bonitinhos, tem os telhadinhos bonitinhos, os lugares aqui também, tudo é bonitinho, tudo fofo. Não, e não é exagero, realmente não tem rua pavimentada aqui, não pode entrar carro nessa ilha. Só entra carrinho de golfe, de vez em quando você vê um caminhão ou outro, mas é para descarregar comida, refrigerante, bebida, esse tipo de coisa. E é tudo esses telhados de palha, mano. Tá vendo ali, ó? É de palha, mano. E muitos jovens aqui, né? Muitos jovens. Muito. Só tem jovem, gente. Tipo eu. Muito americano e europeu aqui, velho. Muito americano. É muito difícil ouvir português, assim. Ainda, se vocês gostam de umas coisas exclusivas... Que os brasileiros não descobriram aqui ainda. Vou mostrar pra vocês agora o meu Airbnb que a gente pegou aqui na ilha Roboche. Entrando, ele é pequenininho, cara, é um quarto sala. Meio bagunçado aqui, porque como vocês veem não tem muito espaço. Então deixamos as bagagens aqui, tem uma canga que tá cheia de areia. Cara, mas serve, a gente precisa vir aqui pra dormir. Então tem um fogãozinho que a gente acabou nem usando, que a gente tá comendo em restaurante aqui ou na rua. Tem uma geladeirinha que eu deixei água e tal, meu whey protein tá ali. E é isso, aí aqui tem a Bruna. A Bruna não acompanha, obviamente, a instalação, né? Então tem uma cama, bem confortável, tomada, tem Wi-Fi. Ah, importante, tem ar-condicionado, porque, né, fica calor. Aqui tô eu. Tô gravando aqui, beleza? Tem cabide pra colocar roupa, tem uma TVzinha.
Só que a internet aqui é meio sofrível às vezes. E um banheiro, né? Tem nada de muito luxuoso aqui não, mas a chuveiro é aquecido, banheiro, mano, suavaço. Então, gostei, tá aprovado. A Bruna não tinha arrumado nenhuma vez a cama, mas porque eu peguei a câmera, então pela primeira vez ela está arrumando a cama. Nossa. É verdade. Vamos lá, vamos conhecer um pouquinho da ilha. Como eu falei, choveu aqui, então tá tudo alagado. A gente tem que ficar desviando das poças d'água. Fica um barreiro danado. Mas vamos primeiro passar pelo centrinho. All I need is 10 more minutes with you. Let me give it a one last shot. Will I ever get through to you? Oh, am I wasting my time? Should I leave for the night? It's unclear at the moment. Can you give me a sign? I'm here trying and trying. I need 10 more minutes with you. So let me know if you gave up hope. Do I leave you alone or I leave you alone? So let me know if you gave up hope by now. Quer tomar um café? Vamos? Vamos tomar um café. É um pouquinho aguado, né? Meio americano, né? Esse café, né? Tá bom, é o que temos, então a gente bebe. Mas bem aguadinho. Olha que bonito. Louco, velho. Esse foi o café da manhã mais caro da minha vida. R$137, um sanduíche, um taco, fruta e dois cafés, mano. R$137, malandro. O negócio é caro aqui, viu? Se não souber, fica caro. Na verdade é porque o dólar tá muito caro, né? E aí quando você faz a conversão, mano, você fica maluco, mas R$137 ficou caro. Can't do this anymore. I can't get through to you. So what the fuck am I fighting for? What all those rumors do? Or were you trying to get a rise out of me? A rise out of me? Oh, I don't wanna make it all about me again. But I don't even know half the things you said. Só que aí se você não tiver no hotel, como é que você faz com a praia? Tem esses beach clubs abertos aqui que você pode pegar uma espreguiçadeira e ficar aqui. Só precisa pagar uma consumação mínima de 300 pesos, que vai dar uns R$85. Aí você pode passar o dia inteiro aí, beber e comer. Só que as bebidas são meio caras. Eu pedi um mojito, foram 200 pesos. Então, tipo, em uma bebida eu praticamente já estourei. Mas aí depois fui segurando a cerveja, são 60 pesos cada uma. E aí eu fui tomando de levinho ali e tal, e deu bom. Mas é gostoso, você fica despreocupado, tranquilo, é seguro. Dá pra ir no mar, deixar as coisas em cima da espreguiçadeira, tranquilo, numa boa. A gente só teve azar de não estar muito sol, tá vendo como é que tá hoje? Rolou a caipirosca, hein? Tá fazendo ali, ó. Bem brasileira. Tá aprovado. Paramos aqui pra comer, tá? Almoçando relativamente cedo, são 6 da tarde. Só que um negócio importante pra você saber no México, se você ainda não veio pra cá, é o seguinte: o atendimento aqui, digamos que não é do mais veloz. Então, mano, garçom demora pra atender, eles não têm muita pressa. Na hora de pedir a conta também demora, tudo é muito demorado aqui. Então, se você tiver com muita fome, procura um lugar que esteja meio vazio, porque aqui tem bastante gente e eu acho que vai demorar pra chegar a comida, viu? Tô com fome. Mas não tô morrendo de fome, mas tô com fome. Não tô morrendo de fome, mas tô com fome. É, vou pedir alguma coisa aqui. Eu adorei os tacos. Eu acho que será que eu mando taco de novo ou invento uma coisa diferente, hein? Vamos tentar as comidas mexicanas e eu mostro o que eu pedi aqui daqui umas 3 horas, quando chegar a comida. Não, eu tô brincando, eu acho que vai demorar uns 40 minutos, mas vai chegar.
Bom, conseguimos pedir a bebida depois de certo tempo. Só que... Heineken. Eu acho que ele olhou pra mim e falou assim, acho que ela tá precisando tomar pastel ultra, que é pouca caloria, não vai tomar Heineken, não. Chateadíssima. Chegaram os tacos, pelo menos. Estão bem servidos. Eu tô viciado em taco agora. A pimenta, mas de boa. Bom dia, que é ter faber, né? A gente tá no México, que eu tô comendo massa. É assim que a gente demorou, faz. Demorou, mas chegou, né? Demorou, mas chegou. Me dá o álcool gel ali, por favor. Bom. Vamos pro Airbnb tomar um banho, dar uma relaxada, esperar... comida baixar um pouco, daí a gente volta aqui pro centrinho pra pegar umas comidinhas de rua, tá ligado? Os caras fazem umas, tipo uns crepes com Nutella, assim, uns carrinhos, super famoso aqui. Daí a gente vai descer pra pegar um crepe de Nutella mexicano depois, mas agora não cabe, velho, então... Você tem... Óbvio que no último dia, dia de ir embora, o sol saiu, o céu abriu, o céu azul, tá calor pra caramba, ótimo dia pra pegar praia, só que a gente vai entrar no ferry e vamos torcer pra que quando a gente chegar lá em Cozumel, lá esteja sol e assim também. Porque ficamos 4 dias aqui, se a gente teve 2 horas de sol foi muito, então não tivemos sorte em Isla Holbosch. Tá bem bonito aqui, deve ser uma ilha maravilhosa com sol, mesmo assim nublado... algum período chovendo, não tendo os melhores dias, mais bonito, tava ventando, tava até frio em alguns momentos. Foi bem legal, a cidade é uma gracinha, o centrinho é bem gostoso, tem bastante restaurante, a praia aparentemente é bonita, a gente não conseguiu ver porque o mar não tava tão bonito, tinha muito sargaço, né, as algas marinhas, mas super valeu a pena. Então, próxima parada, Cozumel, e a gente mostra o que a gente vai fazer lá em Cozumel. Demorou? Lá vamos tentar mergulhar, porque ela disse que é muito bonito. Fui!